Bom dia, bom dia, bom dia a todos. Começamos aqui o terceiro e último dia do nosso congresso My Old Home. Sejam todos muito bem-vindos e começo agradecendo aos nossos patrocinadores, que graças a eles estamos realizando hoje esse congresso com grande satisfação, com grande público, com grande audiência e grande participação. Obrigado à BPM, à Guildas, à MG Home, à Montana, à Lonza, à Scali Mendes, à Estamad, Exlan. E a nossa parceria com o IPEF, Instituto de Pesquisas e Estudos Florestais, e a coordenação da Companhia Eventos, da minha amiga Camila Fernandes, que está nos acompanhando hoje, que fez todo esse layout virtual que você, quando vai acessar o nosso congresso, está ali. E eu convido vocês, já coloquei hoje na abertura aí para vocês, no intervalo e no final do evento, visitar os estandes dos nossos patrocinadores. Tem lá um vídeo para você assistir, você pode conversar com eles. Tem toda uma dinâmica muito legal em cada um desses estandes. E avisando que nós estamos aqui com o chat, né? Aqui ao lado da tela tem o chat, você clica lá no chat, abre o chat, pode fazer perguntas através do chat. Tem algum problema na transmissão, algum problema, tem o suporte, fale com o nosso pessoal técnico para resolver. E tem as perguntas ali que você pode fazer através do nosso celular, eu fico aqui recebendo as suas perguntas também no celular. Ok, gente? Qualquer dúvida, é só perguntar para a gente aqui, pode perguntar aqui no chat. Eu já quero abrir e pedir ao nosso diretor Guilherme colocar todos os nossos palestrantes dessa manhã na tela. Aqui estão todos eles. Bom dia a todos! Começando aqui, Bom dia. o Ivaldo Bom está do meu dia. lado de cima aqui. Vamos lá, Ivaldo, bom dia para você, tudo bem? Bom dia, Paulo. Tudo bem? Bom dia aos demais palestrantes da manhã. Ivaldo, Bom. você está falando de que cidade? Eu estou em Piracicaba e é uma Ótimo. honra estar junto de um grupo tão seleto. Muito obrigado. Agora eu vou chamar aqui o Rodrigo. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, Paulo. Tudo bom? Graças a Deus e você. Falando aonde, Rodrigo? Eu estou de São Roque, São Paulo. Aô, então. E você, Daniel Salvatore, bom dia. Bom dia a todos. Eu estou falando de São Paulo, capital. Agora nós vamos à nossa primeira e única palestra internacional do Congresso, diretamente da Argentina. Bom dia, Martín Sánchez da Costa. Bom dia para todos aqui desde Concórdia, Argentina, porque você também tem uma Concórdia no Santa Catarina. É. Estou no Entre Rios, a província de Entre Rios. Por exemplo, Rio, cidade de Concórdia, Argentina. Ah, nossa, o Martim, depois eu vou contar a história do Martim, mas tem um Martim desde, conheço o Martim desde 2008, ele é nosso palestrante desde então, tem muita história para contar aqui, é um grande nosso parceiro, em muitos eventos, e eu quero agradecer a todos vocês por estarem aqui com a gente hoje, né, nesse dia. Eu sei que todos aqui são muito ocupados, eu estou falando todos os dias, está difícil laçar os nossos palestrantes, e todo mundo cheio de trabalho, cheio de coisas para fazer. Graças a Deus, eu estou muito feliz em saber que todo mundo está trabalhando muito e, como eu sempre disse, e o setor de uso da madeira na construção nem começou. Imagina, graças a Deus, todo mundo vai trabalhar muito nos próximos anos e as coisas vão melhorar muito. Então, vou pedir ao nosso diretor que rode a nossa vinheta. O pessoal pode ficar à vontade e o Martim já vai se preparando, que o Martim vai ser o nosso primeiro palestrante do dia. Roda, Guilherme! Voltamos então agora com a nossa primeira palestra dessa manhã, do nosso último dia do Congresso My Old Home. Como eu falei agora, vamos falar com o Martín Sánchez da Costa, diretamente de Concórdia, no estado, na província de Entre Rios, na Argentina, o nosso palestrante internacional. Como está falando agora há pouco, conheço o Martín já há anos, desde 2008, quando nós visitamos a Argentina com um grupo de empresários brasileiros para conhecer
o setor de silvicultura de florestas plantadas da Argentina, e nós fomos conhecer a sede do INTA, Instituto Nacional de Tecnologia Agropecuária, lá da Argentina, que o Martim trabalha lá, e o Martim nos apresentou uma casa canadense, que ele fez em parceria, ele vai mostrar tudo isso para a gente hoje, ele fez em parceria com os canadenses da EBOIC, Escola de Carpinteria de Quebec, no Canadá. Depois nós fomos visitar uma casa de madeira roliça que eles fizeram. Aí eu me apaixonei. Eu falei, meu Deus, é tudo que eu queria na vida. Aí, como garoto, né? O pessoal mais velho vai lembrar da série do Daniel Boone, que tinha na televisão. Eu falei, nossa, estou em casa, que adorei aqui, tirei muitas fotos, até usamos as fotos aqui na divulgação do evento. Foi a partir daí que eu comecei a pensar em madeira na construção civil. Foi aí que minha cabeça começou a brilhar. Em 2010, nós fizemos um congresso, o Ribas Florestal. Na época, eu era dono da Painel Florestal. Fizemos um evento em Ribas do Rio Pardo. Lá, nós construímos uma casa de madeira de pinos tratado com o Reinaldo Ponce, que já foi nosso palestrante, já falou sobre isso. E essa casa está até hoje lá em Ribas do Rio Pardo, onde a Suzano acabou de anunciar uma nova fábrica de celulose. Mas o Martim vai contar toda essa história. E antes de ele começar essa história, eu quero falar um pouquinho do currículo do Martim, que é extenso, eu tive que dar uma resumida. Esse homem é internacional. O Martim é engenheiro florestal e engenheiro agrônomo da Universidade Nacional de La Plata, na Argentina, com maestria e doutorado em tecnologia da madeira e na Universidade de Valladolid, na Espanha. Trabalhou com florestas nativas na Terra do Fogo e na IFONA, Instituto Florestal Nacional, e posteriormente, desde 1983, em florestas plantadas pelo INTA. Até o presente data. Trabalhou também com uma cadeia de florestal, melhoramento genético da silvicultura, economia, industrialização e especialização em tecnologia da madeira, de eucaliptos e pinos, e, em particular, na construção de madeira de eucalipto desde o ano de 2000. Professor de tecnologia da madeira na UCU e já publicou numerosos cursos sobre construção e capacitação com madeira em várias províncias argentinas e outros países como Uruguai, Peru, Brasil várias vezes, Costa Rica e Guatemala. Mantém relação com empresas e entes do Brasil desde os anos 80, como IPF, Embrapa, IPT, Universidade Esalq, Lavras, Lages, Santa Maria, Viçosa. Ele é conhecidíssimo aqui no Brasil. E editor do Boletim Eletrônico Novidades Florestais, com 10 mil pessoas inscritas em 55 países. O Martim manda notícia para 55 países. Esse meu amigo não é fraco, não. Bom dia, Martim. O tempo é seu, a palestra é sua. É com você. Bom dia, Paulo. Acredito que é longo demais minha apresentação, mas agradeço. E, como sempre, você sabe que para as palestras eu tenho meu relógio, que fica da época de meu avô. E isto, como minha palestra, você pediu que despertar o interesse na construção da madeira. E por agora, que é a primeira, também vai despertar a quem fique dormindo quando eu acabe. Então, vamos lá, porque temos o tempo contado como no futebol. Eu vou falar de uma experiência em concreto, porque podemos falar muito da construção. E se bem falamos de casa de madeira roliça, eu vou preferir falar de cabana, porque é a mesma coisa que no espanhol é cabaña, é mais corto e é a palavra que nós mais usamos. Bom, a apresentação eu comparto com um técnico floresto industrial Delio Benítez e o arquiteto Néstor Schelin, que foi quem acompanhou durante a obra. Mas a discussão foi feita com muitos arquitetos. A apresentação sempre é de nossa instituição, é o mesmo que Embrapa. Nós trabalhamos na área de pesquisa, extensão, tanto agropecuária como florestal. Temos 52 estações experimentais e mais de 320 escritórios que são para atendimento dos produtores. E nossa estação fica aqui, frente ao Uruguai, e é a mais antiga do país. Nós temos mais de 100 anos de estudos. Bom, já cumpri com a apresentação, vamos ao temário de hoje. Eu vou fazer muito curto uma introdução e já vamos a diferenciar o que são os rolizos reais, que são madeira sólida, como chega da floresta, e os compostos.
Pero son variantes que você puede dar. Y o centro da palestra es la construcción da cabana de rolizos, do alambrado, que es un nome de una de las dos fazendas que nós temos no Concórdia. Esqueci lembra, mencionar que temos 1.200 hectares en dos fazendas. Bem, Cortinho, que materiais tivemos que utilizar e alguns exemplos como para ter fotos, ilustrações. Pois simplesmente a introdução é que qual é a demanda que nós temos na Argentina que está aparecendo cada vez mais? Praticamente o principal cliente é o turismo, seja urbano ou rural. Outra coisa interessante é pessoas que têm casas do fim de semana, não são permanentes. Os proprietários das fazendas, das florestas, especialmente, eles, se têm floresta, têm que ter uma casa com a madeira da floresta. E para a construção urbana, que hoje tem pessoas interessadas, temos poucos regulamentos, então é bastante complicado as autorizações. E, bom, a palavra cabaña para nós é uma boa publicidade. Nós lembramos o que temos nos dado, o Daniel Boom, como falou Paulo, é uma coisa romântica, e é algo ligado à natureza, à floresta. Então, para no jeito do turismo, quando você oferece uma casa de tijolos e uma de roliços, todo mundo vai para o roliço, porque é uma coisa distinta, é romântica. Ou seja, que é uma oportunidade. E o jeito das cabanas é o sistema mais antigo de construção. E por muito tempo é o que chamam os arquitetos construção horizontal. Ou seja, que é bem, bem antigo. E tem muito exemplo do que você pode fazer. Bom, nós, na Argentina, o eucalipto é destinado para a serraria, principalmente. Então, nós temos que pegar a matéria-prima das florestas. Então, o primeiro jeito, que espécie vai utilizar do eucalipto? Aqui fala muito de salina e grandes, mas na realidade não temos salina na Argentina, tudo é grande, é um erro de denominação. Mas a primeira pergunta que você tem é, posso fazer com ouro grandes, que hoje tem muito? Bem, se você tem boa qualidade, não racha e tem bom comportamento, pode sim. A nossa vantagem é que o melhoramento do INTA há já 40 anos é destinado para a serraria. Então, nossa madeira, sempre falo que não são tubos plásticos, não falamos PVC, são árvores, eles são melhorados. Então, é bem fácil pegar material que vai ter bom comportamento, se seja com curta idade. Uma coisa bem particular na Argentina é a comercialização da madeira redonda do eucaliptus grandes, onde, se consideramos ponta fina e o emprego, temos os mais grossos, até 20 centímetros, é o ideal para fazer construção de cabanas, por exemplo. Temos todas as linhas aéreas da Argentina são de eucaliptus, então aí são longos. Bom, o celular sempre tem surpresas. Falava de que as postes e as colunas são utilizados para cumes na construção, um dos destinos principais. O outro jeito é, já sendo 8 a 12 centímetros, postes menores, tesouras dos tetos, e os invernáculos, os galpões rurais. 6 a 8 centímetros, já estamos num tamanho bem pequeno, temos o que chamamos varas. 6 centímetros, o mínimo, são um produto especial que se chama Rodrigón. Para você, acredito, seria moirões que são usados nas vinhas. Isso produzimos milhões por ano. E um bom material para a nossa construção. E já chegamos a até 3 centímetros, são os chamados tutores ou para uso nas pérgolas. Estamos agora procurando colocar grafito no centro dos árvores para
obter lápices direttamente da Flores. Beh, di oggi pegamos esos rollizos. Como nós trabalhamos para a serraria, é uma parte superior do árvore. Não podemos usar os menores porque são grossos. Mas uma coisa interessante para o Brasil e para outros países onde trabalham para a celulose é que os árvores na base sempre têm 15, 17, 18 centímetros. E esse é bom material para construção. E tem valor agregado altíssimo. Mesmo nós fazemos raleios tardios do rebroto do eucalipto, então na base temos material para isto. Bem, a primeira pergunta é que perfil vou utilizar para a ligação dos roliços. Então, o tradicional, o que fiz o Daniel Boom e demais, era isto. Ou seja, todas as construções tradicionais no mundo fazem este sistema. Algumas avançam um pouco planeando ou cortando com motosserra, então tem duas caras planas. E um agregado com isso é uma ligação com uma tabuinha, um pino, como diz você, e para ter melhor isolamento e uma condução. Aqui estou eu trabalhando quando, no Canadá com o professor de Moik, Daniel Achaz. Nessa época eu estava fofinho, agora estou mais fofo com a pandemia. Bem, por que passar a maquinados, a usinados? Facilita na construção, tem uma boa união entre os roliços, especialmente as esquinas, os encontros das esquinas, que é o que mais trabalho leva quando é manual. Se é feito mecânico, isto se transforma num lego, um rompecabeça, não falamos, um quebra-cabeça. E permite padronizar, gerar kits, como vai ver a apresentação da Amaro, né? Eles logram fazer uma coisa, e falando de Amaro, eles têm padronizado isso, então tem perfis e já você decide qualquer que dimensão e eles têm tudo preparado. Uma variante disto é colocar molduras melhores, com mais consistência. E nossa área, temos pessoas que han feito desenvolvimento de distintas opções, mas a que nós escolhemos é esta. É um machimbre, como um lambri, um forró, como falam vocês, mas de troncos. Tem máquinas que fazem isto, mas são caras, usualmente. Então, nós tivemos que recorrer a uma coisa mais caseira. Tem também perfilados que são similar-roliços, ou seja, unindo peças de madeira serrada, que tem casas bem importantes. Esta última, inclusive, é uma coisa bem artificial na Alemanha, mas isto é bem típico dos nórdicos. Eles faz muito deste tipo de casas. O aspecto é este, não? Não é tão romântico como os outros. E outro jeito que você deve selecionar do movido são os encontros. O tradicional, que é feito quase todas as cabanas no mundo, é o primeiro que mostrei, mas começa com a metade do roliço e continua. Mas essas uniões sempre foram feitas manuais. Então, leva seu tempo e tem que tomar medidas. Então, aparecem variantes, alguns que não logram fazer o encaixe, então fazem um, como esta outra, no eucaliptus. Isto que chega ao topo também é eucaliptus, feita com um desenho bem particular. E nós escolhemos isto. Nós preferimos o cruzamento porque dá uma rigidização e não que seja alterno, bem corrido. Bem, esta é a equipe de trabalho. Nos profissionais, eu estou na esquerda, com o amarelo Delio, que é técnico florestal industrial, e o arquiteto na direita. Mas na realidade, o equipe que trabalhou são os rapazes que estão na direita, que eu não consegui marceneiros, porque estamos numa fazenda, estamos longe, então procurei uma cooperativa de trabalho agrícola. E eles me ofereceram a Roberto, que ele faz certos do citrus, Concórdia é a capital do citrus da Argentina,
Juan que coleita citrus nas quintas e Juancito que é empregado nosso da floresta, é motosserrista. Bem, eles têm boa voluntade, então foi a equipe perfeita. O sistema é tão simples que você pode começar com pessoa sem experiência nenhuma. Vamos em concreto a como construímos a cabana, que na realidade acabamos no 2006. Começamos quase 2005, bem despacio. Bom, o desenho, nós trabalhamos com 8 arquitetos, porque temos grupo. O primeiro foi desenho, não queríamos o típico nórdico no Canadá, então eles propuseram algo tropical, que pode ser para o Brasil também mais adequado. Mas eu pensei, isto é Tailândia, então isto não. E chegamos à conclusão de usar o sistema dos jesuítas. Os jesuítas no norte da Argentina, sul do Brasil, eles faziam isto. E isso foi trasladado às construções que temos na nossa região. Então, o primeiro que fizemos foi modulado a 3,5 metros, que foi o primeiro erro de todos. Sim, porque depois, como você trabalha com compensados que têm 1,22 ou 3,2,44, isso é a medida. Já vai ver como complicou isto. Mas, bom, era dois módulos de sentido e três de comprimento. E também uma galeria que quase é o dobro da superfície coberta. Bom, temos que preparar-nos, nós escolhemos isso, então, com rapaz da área, fizemos o desenvolvimento de máquinas, são transportáveis, isto pode ser transportável em uma picape, uma caminhonete. Esta é para o perfilado do longo, o impulso manual, que tem motor independente, e esta é a joia do sistema, que é os encontros. Agora vamos a ver mais detalhes. O rapaz é Jorge Setur, de Concórdia, que faz mantenimento de serrarias. Então, você coloca o roliço, empurra e faz a primeira a hembra, como nós falamos no macho embrado, esta é a hembra, depois dá a volta e coloca no lado e tem outra fresa que vai fazer o macho, nós falamos macho. Então, na direita vê como é o encastre deles. E o jeito interessante é isto. Nós falamos de serras copa. São duas serras que baixam e tem embaixo tem outra fresa que ele vai gerar corte deste tipo. Então, você já tem assegurada os encaixes das esquinas. Tem que fazer superior e inferior, para que o encastre seja todos os roliços na mesma camada. O sistema canadense são a meia madeira entre uma camada e outra. Aqui nós trabalhamos só uma. E assim como fica, e tem uma câmara do ar que é interessante porque é de descompressão também. Bem, falaram de proteção, o critério é que cada lugar da casa precisa, segundo o risco, tipo de preservante. Mas quando nós falamos, toda a minha palestra é de eucaliptos, que por sorte não é atacado por a broca do pino, que é o Heliotropes bacillus. Então, toda madeira do pino tem que ser tratada sob pressão. Mas o eucalipto não precisa. Sim, se vai tocar o solo, porque é o máximo risco, mas se não, com preservantes de aplicação manual é suficiente. Vamos a ver a construção. As ferramentas são bem simples, não precisa nada. Tem que ter consideração que o eucalipto tem tanino que ataca a madeira, então provoca tanato do ferro, isso preto que você olha quando chove. Então, nós tratamos os pregos. Hoje já tem mais pregos diretamente industriais, mas nós fazemos o tratamento anticorrosivo. Então, começamos a obra e o primeiro, proteção do pessoal. Nós falamos meia sombra,
Eles vão trabalhar mais cômodo. Eu ainda não entendo por que isso não é utilizado em todas as obras de construção. Aqui é bem quente. Nós, na Argentina, temos lugares com 50 graus e ninguém faz isso. Todos trabalham ao sol. E outro jeito foi colocar um plástico, como nós temos galpões de frangos aqui, que isso é bem, bem comum, que ele, você sobe, baixa minutos ou mais, com o sistema manual, e você só esqueça do problema da chuva. Bom, os passos na construção é, fizemos uma fundação, muros, teto, uma galeria, instalações e acabamentos, serviços e acabamentos. Bem, os passos foram estes, fizemos a proteção, começamos a fundação, fizemos o piso, começamos o muro completo, então, depois colocamos o teto, já sacamos a proteção e colocamos, fazemos os buracos dos vanos, das janelas e das portas e finalmente fazemos a galeria, que se você tem dinheiro faz do princípio, senão deixa para depois. A fundação é meio particular. Paulo falou que eu morava na Terra do Fogo, então fazíamos as casas sobre trenos. Por quê? Porque eram terrenos fiscais, então você fazia uma casa, depois o governo dizia sua casa, não, terra não é esta, é a outra, a terra sua está 2 quilômetros daqui. Então, tínhamos horários na cidade para trânsito de casas. Elas não tinham rodamento, só estes troncos e eram tirados por um trator. Esta é a rua principal do Ushuaia, com horários. Então, para o preparo desses troncos, que são os únicos roliços grossos, todos os outros são pequenos, tratamos com cobre, você coloca, e o sistema é, fazemos um canais na terra, colocamos pedras, assim ele não toca a terra, que tem muito fusário, tem muito fungo, então, é só contato com terra e vai estar embaixo da casa. Então, começamos assim, bem simples. Nós temos muita pedra na nossa área. Então, colocamos o roliço que é o trenós. Nivelamos, se é preciso, na ponta colocamos outro tronco. Isolamento. E já começamos com o baixo piso, que é outro roliço bem pequeno, Rodrigo. E colocamos outro isolamento e depois já vem o compensado. Então, o compensado e pode já ir olhando que aqui tem uma guia. Isso é para o primeiro fileiro. Usamos pregos. E a guia essa é para colocar o primeiro roliço, né? Porque nós temos feito o sistema. Se você tem cupins, ontem falaram muito do cupim, que é terrível, mas tanto o cupim como a formiga, se você coloca algo metálico dobrado para embaixo, eles não podem subir. Ou seja, por essa via não vai chegar. Se tem outra ligação, já, como os cabos elétricos, já é outra coisa, mas por aí não vai subir. Então, este é o aspecto do nosso, são 7 troncos. Então, a primeira fileira fazemos isto e com a mesma máquina fazemos um canal onde vai colocar as instalações e depois cobre com um rodapé. Isto. Basicamente a primeira camada. Então, a primeira fileira você fecha o topo e fica com esta imagem. Depois vai colocar um piso, um assoado, perdão, não fiz a tradução aqui, e rodapé. Então, a primeira você deve fixar. Então, nós fazemos um furo para não ter tanta necessidade de material e colocamos um ferro espiralado, que é o mesmo que usa na construção. E depois já continuamos só com pregos. Não colocamos balilla enroscada, nós falamos para como faz muitos lugares, não é necessário com as dimensões que nós usamos, nossos troncos são de 14 a 16
mas o máximo sempre 18, 20 centímetros. Com isto é suficiente. Dois pregos por cada tronco. Nossos troncos são de 2,4 metros, todos iguais. Os pregos convêm da inclinação. Essa é a imagem do começo. Tem que fazer a camada inteira, com os muros internos também. Então, a cabeça, o topo, você coloca uma tabuinha, mas cuidado como vai a direção da veta da madeira, porque se coloca ruim, ela parte. E os muros internos têm que colocar uma guia para manter a perpendicular, unida. E aqui vê que tem que seguir o centro do tronco, porque você, nos laterais não é como a marcenaria, aqui tem que guiar por o centro, né? E vai subindo. Outro jeito é que só deixamos o buraco da porta principal e cada tanto passamos com um roliço para manter o nível, mas não é preciso muito arquiteto que roliço de 60 centímetros, 85, não é preciso. Aqui fazemos todo inteiro e depois cortamos os buracos, como está olhando aqui. A vezes, se o roliço é curto, chegamos até aí, mas na estrutura já está marcada onde vai a janela e onde vai. Aqui vê, é contínuo. Então, vamos crescendo. Chegamos irregular, porque não é preciso. Você vai de uma esquina até a outra. Começa das duas e vê os encontros que chegam. Uma coisa que falamos, tecnologia de ponta. Eu não estive durante uma semana, mais ou menos, eles continuaram e aparelho, não sei se olha a curvatura dele, porque eles foram para aqui. E como são empregados dos cítricos, dizem, agora vamos para lá, pero isso é impossível colocar uma janela. Então a solução foi um trator com uma punta, empurramos, e endereçamos e aí fixamos, e bom, essa é a flexibilidade que permite estes sistemas. Então chegamos já até o teto. Como éramos só três pessoas, não pudemos colocar só uma peça inteira, que no eucalipto você pode. Colocamos três com suportes e planeamos as tesouras. Isto é típico para os invernáculos, o encontro com as esquinas. E se isto é bem importante, a fixação do teto. Pensa que nosso teto tem muito peso, porque foi de telhas. Pero si es de chapas metálicas, es liviano y él puede succionar un vento. Entonces, él está fixado a las camadas inferiores. Y aquí vino el primer problema. Estar modulado a 3,5 no coincidía nada con nada. Entonces, tuve que hacer un poco de magia para colocar las placas y no estar cortando continuamente. Uma coisa interessante que fizemos a estrutura da galeria, porque não tínhamos andamios, então era mais fácil caminhar aí. E o teto foi feito como Deus e as empresas mandam. madeira, uma ripa, membrana, outra ripa, isolamento, outra ripa, outra membrana. E finalmente uma ripa e o cruzamento que é a clavadora, não falamos, e onde colocamos pregos para as telhas. O telhado foi feito por eles mesmos, com instruções da empresa que nos fornece as telhas. E uma coisa curiosa são estas que são de ventilação, elas têm furos, e outros detalhes são telhas para chaminé. E uma coisa importante, sempre prever a ventilação da cabana para o verão. Bom, eu tenho 5 minutos, isso é o que me está indicando o meu relógio. A costume na Argentina é chegar ao teto, coloca uma rama de árvore, então o proprietário paga um assado. Mas você lembra que éramos só três e para o assado aparece pessoas que você não imagina de onde. Bom,
A galeria exterior foi feita tudo com madeira redonda, então tratada. Fizemos a recepção das tábuas que você pode colocar com pregos especiais que são perforantes. E agora preferimos fazer moldes e fazemos uns painéis que você coloca em poucos minutos. Toda a estrutura é feita com rodrigones. Este é o aspecto, todo piso de eucaliptos grandes. Ah, esqueci de apagar meu. Bem, o acabamento da galeria, as cabeçotas dos roliços, nós colocamos uma proteção contra bichos, contra mosquitos. Fazemos com pequenas tabuinhas dos cercas das fazendas, nós chamamos varillas de alambrado, e isso é o aspecto. Assim, acima colocamos nas pérgolas esses que falamos de 3 centímetros, ou seja, utilizamos de todo. As aberturas 100% de eucaliptos, com detalhe que como é um escritório só, abrem a parte superior para ter materiais. Bom, como tratamentos superficiais, preservantes, e é importante tratar os troncos para aclarar. Então, usamos o cloro, o sal de limão, é outro produto antigo, e aí vem como em poucos minutos você já muda e tem que ter um dia com sol, porque tem uma fotorreação. Depois, um jeito importante é a ligação. Não usar serragem com cola, que isso é típico. Nós usamos um produto que é usado por uma empresa que faz colas para casas de tijolos de madeira. Então, colocamos isso. Tem de distintos colores e tem um comportamento excelente. Já tem 15 anos de funcionamento espetacular. Nos interiores, bom, temos que fazer instalações. Então, essa câmara que nós temos do ar normalmente, podemos colocar um cano metálico e colocar as instalações. Para o jeito do sanitário, no banho já temos, para nossas casas sociais, já temos um desenho o tamanho de uma prancha de compensado entre todos os artefatos, inclusive o lavatório fora, que é um pré-banho, ante-banho. Então, do lado da cozinha, você coloca um móvel que vai olhar, se você quiser, lo tem à vista, mas não tem uniões dentro do muro. Aqui vem como estamos do lado da cozinha, né? Vai passar um por um ao vano, o banheiro, não vem nada. Bom, nós usamos nessa época o que hoje falam de NLT, é Nail Laminated Timber. Que é uma tábua sobre outra cravada. Pode ser vertical ou horizontal. Nosso caso foi como uma T, porque faz a divisa da cozinha, banheiro e a sala de recepção. Provamos tábuas lamelas planeadas e não planeadas. Planeada é muito melhor. Então, o aspecto é, aqui estamos na frente, na esquerda é o banheiro, à direita a cozinha, e isso que vem no meio é que não chega a tabuinha a estar ao mesmo nível, então gera isso. Bom, uma coisa, detalhe. Bom, o interior, então, a estrutura já é resistente, mas os arquitetos criaram umas coisas artísticas que nós fabricamos abaixo, embaixo, não, e depois subimos. Que são com rodrigones. Então, o desenho é esse do teto, mas é artístico, não é preciso, não é estrutural. Outra coisa é que no banheiro e na cozinha temos um teto para colocar coisas em cima, um depósito, e foi feito com compensado de eucaliptus que se chama plaquimbre, porque imita um lambris. E colocamos distintos pisos como mostra. São pisos todos grandes, com distintos tratamentos. Esse é o aspecto da sala principal, como são a vista dos escritórios, porque funciona como escritório, não?
as aberturas. E os materiais que nós empregamos são, rapidamente, o mais grosso, a exceção dos trenós, o mais grosso sexta, mas tudo demais são 14 centímetros, cabreadas 10 centímetros, puntais 12 centímetros, tesouras 12 centímetros, pérgolas de 4 centímetros, os muros, que foi o principal, são 1.200 metros lineais, entre 14 e 16 centímetros, as colunas de tesouras e o tirante do piso, um Rodrigo de 12. Então, se você olha toda esta madeira, é possível achar uma floresta de 3, 4 anos de idade. A exceção, sempre falo, dos trenós, que são de 40 centímetros. Mas é possível. Pode mudar isso e fazer. Tem outros materiais que não são insumos, mas não é, é o principal. E coisa que deve conhecer? Um segredo grande do isso é que as cabanas têm esmagamento. Nós dizemos aplastamento. E isso foi medido. Colocamos pregos na base, na cima, e ela mudou 3 centímetros. Então, isso os canadenses conhecem bem. Foi um segredo que eles passaram para nós. Isso é importante porque você, se coloca elementos verticais, muitos roliços não vão poder baixar. Então, muitos pensam que isto é porque o roliço teve movimentos. E não, é porque ele não pôde baixar, então despegou. Isso aconteceu também na outra cabana do Índio. Então, nas aberturas, janelas, portas, deve deixar uma câmara de 3 centímetros mínimo para que eles baixem. E outra coisa que os arquitetos gostam muito do vidro fixo, mas tem que ter flexibilidade nas uniões, porque senão eles partem. E aqui tem um exemplo como a casa foi para embaixo e já não fechava as portas. Bueno, o final da obra, imagens, aqui tem a prova que é totalmente de eucaliptos, e assim olhou Paulo quando chegou. E sempre ressalto que foi feito por estes três rapazes. Vamos rapidamente, estamos em tempo de desconto, já aí estamos a meia hora. Isto é desconto, é uma extra. Nós fizemos 3 cabanas mais no INTA para empregados de outra parte do país, porque é bem bonita, nos ha experimentado, então eles visitam. Este é um canadense no Concórdia, antes que nós, ele fez esta cabana da esquerda, com os troncos que ele achou, era eucalipto, fiz o eucalipto. Esta é uma empresa que temos muita relação, INTI Roca, ele exporta hoje, ele faz mais de 20 cabanas por mês, usam nossos troncos de eucaliptos e agora estão enviando incluso até Estados Unidos e acredito que vai enviar para o Brasil. Eles faziam construção, mas agora estão mudando para enviar o kit e deixar em mãos dos clientes. E tanto a Argentina, temos a Patagônia com climas bem frios e bem quentes. Então, estas são todas as cabanas deles que enviaram para mim gentilmente. Mais exemplos nossa área, é muito para restaurantes, turismo. Este tem telhas de eucaliptos. Estou na área inundável, que temos água no sul do Entre Rios, então a madeira, se bem tratada e bom desenho, com uma mistura de tetos do Uruguai, isso bem completo. Temos lago, ou seja, se presta muito para casas de fim de semana. Este é um hotel, a recepção, este é o mesmo hotel, nós temos águas termais, então temos muita demanda de cabanas. Este também tem teto de madeira. Isto podemos falar de tiny cabanas, porque são transportáveis, pequenas, que levam para o lago e quando acaba a temporada, elas voltam. São banheiros, são lugares de ventas, qualquer coisa. E mesmo a polícia, no lago tem uma comissaria, não falamos, não sei como é em português, mas acredito que os presos não têm motosserra, senão eles fugem.
Telhas, eucaliptos, que este é outro jeito. Temos telhas que suportaram mais de 40 anos, então temos prova que pode ser feito. Diversos motivos, e isto é Brasil. É uma gentileza de Pedro Francio, nosso amigo, São Paulo. Eu não sei onde é isso, mas, para que você vai ver também exemplos do Brasil. E aqui estão os amigos de Amaru, que é a palestra que continua, por isso só coloquei uma, mas eles têm já, vão explicar com kit para distintas coisas. E isso na Austrália. Pense que na Austrália o eucalipto grande é o mais leve de todos, é mais mole. Pero eles fazem isso também. Na Costa Rica, que eles usam para assombramento do café, no Peru. E rapidinho, já estou em tempo de desconto, Paulo. Eu gosto muito da arquitetura. E aqui, sim, os arquitetos nisso têm que fazer um reconhecimento. Eles fazem coisas bem bonitas. Muito bonitas. Este é um restaurante para 1.200 pessoas. Você olha um operário embaixo, tem 15 metros a cume, nossa área. Coisas pequenas que podem ser até transportáveis. É resistente ao cloro, como falaram ontem, para fertilizantes, químicos e demais. O cloro para um metal é terrível, mas a matéria é resistente. Hotéis na jungla, no Misiones. E estes são os bioconstrutores que eu estou trabalhando muito com eles. Gostam muito de misturar terra, porque as paredes são de terra, com madeira de eucalipto. Bom, restaurantes de grandes dimensões, este é um clube, nossa área, uma igreja também. Isso, os uruguaios gostam muito do que falam quinchos de grandes dimensões, e faz também pode ser feito móveis com madeira redonda. Eu não sei, o jeito dos brinquedos ainda seguem com ferro, plástico, mas vai com a nova tendência, acredito que vai crescer mais, isso não concorde. Então, isso no mercado poderia gerar troncos para a cabana. A variante só tronco, tronco usinado, com cruzamento é o ideal para o construtor. E, mais fechando os conceitos, nós, como Ivaldo, os tecnólogos de madeira somos muito bons, mas não fazemos milagros. Ou seja, se você entrega isto, pouco podemos fazer. Então, o começo é o material genético. E isto que você está olhando, isto é no Peru. E é o eucalipto Uro Grandes do Brasil. Esta empresa Entre Árvores. E é uma obra importante que fiz Manuel de Freitas, com quem fazemos muito viagem por lá, com Armando Quispe, e ele está difundindo no eucalipto no Peru com material genético de primeira qualidade. Mire os topos, não tem rachaduras. Bom, isso só queda para as empresas que nos acompanharam. E finalmente, já com 5 minutos de demora, os contatos. Aí tem meu contato. Esta apresentação fica à vontade, para Paulo, mas no nosso site você vai achar muito curso de isto da cabana, mas meu trabalho principal é entramado, são plataforma e entramado, fazemos muita coisa, temos mais de 50 obras e capacitações, mas bom, Paulo pediu para cabanas, eu gosto muito de fazer isto, mas vai encontrar também cursos para as pessoas, ou seja, a um nível acessível. Então, uma invitação, nossas jornadas florestais, que vai por 35 anos, vai acontecer 14 e 15 de outubro, na forma virtual. Ainda não podemos assegurar que vai ser presencial, mas quando você pode chegar, desde já que estão convidados a um bom assado, e com um bom vinho. No assado não temos concorrência, porque o Brasil tem boa carne, mas o vinho é como falar de futebol, melhor não falemos, mas vinhos, sim, podemos falar. Bom, esperamos por vocês.
sempre com as portas abertas, como recebemos a Paulo, e recebemos muitos alunos do Brasil, todo, o ano inteiro. Especialmente de Lages, de São Carlos, temos quase parcerias do Paraná também. Eles fazem estágios. Então, temos outra casa que não mostrei aqui na fazenda e eles estão no verão, especialmente, aprendendo sobre construção. Assim que os professores que estão olhando a apresentação, se você quiser, tem essa oportunidade. Bem, Pablo, já excedi quase 8 minutos, segundo me controle. Não, está tudo ótimo, Marquinhos. Vou pedir só para você parar a compartilhamento da tela, para ficar mais fácil. A internet deu uma... Ok. Obrigado, Martinho. Já matei saudades de lembrar dessa casa maravilhosa aí que eu conheci pessoalmente. Vocês construíram lá com pouca gente, só vocês. Foi essa experiência maravilhosa. Eu lembro de você ter falado uma coisa muito importante, que era sobre a dilatação da madeira. Vocês colocaram a janela, de repente a janela, o vidro começou a trincar. Como é que foi essa experiência? Eu lembro direitinho disso. O que aconteceu? Bom, nós, esse vidro não é nosso, porque nós já sabíamos, esse vidro é de outra cabana. O que acontece é que, tanto a janela como a porta, ele não deve ter, o topo do tronco não deve ser reto, que ele não pode descer. Você deve deixar uma separação. Pensar, a obra da madeira, sempre falo, 15% tecnologia, 85% sentido comum. Então, você deve pensar isso. E no caso dos vidros, isso me ensinou um arquiteto, que na Patagônia é bem comum. Então, ele coloca uma peça na forma de U e o vidro fica aqui, mas com material elástico. Então, porque o problema é o vento, mais que o movimento, o vento vai mover a casa, você não olha, mas a casa se move. Então, se tem algo que tem flexibilidade, hoje tem como se chama, não sei o nome que você aplica, bem fácil, o encerramento é terrível para estas coisas. Que tem elementos bem flexíveis, o vidro fica bem protegido. Ou seja, se é fixo, tem que ter flexibilidade. E se é uma porta, uma janela, tem que permitir que os roliços desçam. O Rodrigo está perguntando aqui, fazendo as perguntas aqui no nosso chat aqui. Nosso próximo palestrante, que vai falar sobre o uso da madeira roliça no Brasil. As vigas são bitoladas no processo de perfilamento, Martim? O que é bitolado? O que é bitolado? Que é bitola. É, bitola é o diâmetro. Ah, mesma altura. Sim, mesma altura. Mesma altura. Sim, uma coisa. Esse foi outro segundo erro que eu não falei. Nós procuramos ahorrar madeira, então fizemos, primeiro, todos de 14, todos de 15, todos de 16, então uma camada era de 14, outra de 15, outra de... Então faltavam 3 ou 4, tínhamos que ir à máquina, pegar, fazer outro... Não, sempre tem que trabalhar com a mesma medida. Então, dependendo do tronco e o perfil, você pode trabalhar. Nós, por exemplo, eram 10 centímetros de superfície plana. Mas quem trabalha com 20, já tem quase 18 ou 17. Então, é uma boa medida. Mas nós fizemos isso porque procuramos a madeira de outras empresas que têm para celulose, têm para esses famosos Rodrigões e demais. E eles... tem mais pequenos, mas se eu coloco, eu posso elegir minha madeira, faço com 18 a 20, mas todos têm a mesma, quando você faz o maquinado, o usinado, fica com a mesma espessura de contato. Martinho, a sua internet está fraca, a sua imagem está travando, mas a gente está ouvindo você super bem, fique tranquilo, tá? O Martim mostrou aquela escuta. Máquina. Conta perfeito, tá tranquilo. Aquela máquina que você mostrou que faz os cortes laterais na madeira,
É você desenvolveu aí na Argentina e perguntou se a gente tinha aqui no Brasil. Nós entramos em contato com a Águia Industrial e a Águia Industrial falou assim, nós fazemos para vocês. Porque eu vou contar um caso agora para você que está nos assistindo aqui. A ideia inicial do Congresso Maior de Roma foi em 2019, depois em 2020 a gente ia fazer, veio a Covid, e é ter essas palestras virtuais e também um workshop. Nesse workshop a gente ia construir uma casa de madeira roliça com CLT, com wood frame, e construir, o Martin vinha para o Brasil para a gente construir literalmente uma casa de madeira roliça, né? Então acabou não acontecendo. Então tudo que o Martin falou a gente ia fazer na prática para que as pessoas acompanhassem pessoalmente com transmissão ao vivo também de cada movimento. Não deu, esperamos que em 2022 a gente consiga fazer isso. O Martin venha para cá para dar exatamente esse curso para vocês saírem de lá já aptos para montar uma casa de madeira. Então aproveitar aqui o Anderson Oliveira da Silva. Martin, excelente apresentação. Quais são os preservantes utilizados sob pressão nas cabanas? Bom, dependendo do risco, o que falaram ontem os colegas que você conhece bem, se você tem que ter contato com a terra, nós colocamos preservação sob pressão, CCA. Mas os trenós que eu mostrei, fazemos com cobre, por imersão, porque eles não vão tocar o solo, vai estar sobre pedras, então isso é suficiente. E o resto do roliço fazemos com preservante de pincel, que eles têm para os fungos, para os insetos, e essa é uma grande vantagem sobre o pino, nossa área, que o pino precisamos porque as brocas são terríveis. Mas o eucalipto, isso tem vários comerciais que tem que ter rótulo, porque muitos confundem o lasur, que é muitas marcas, eles dizem impregnante, mas tem assim de impregnante. Você tem que ter um rótulo do ministério com os produtos para os bichos e para os fungos. Aqui agora o Wilson Roberto Pinto. Buenos dias, senhor Martin Sánchez. Me gustaría saber cuál el tratamiento que realiza en los conectores para prevenir la corrosión. Mi extensión por la excelente presentación. Muchas gracias. Bien. Hoy yo pido a Rotoblas, que Rotoblas no son parceiros, que le chate. Mas en esa época nos llevamos a personas que hacen o cromatizado das motos, ou motocicletas, ou coisas de metal, e por isso tornam amarelos, porque é uma bicromatização. Se você hoje tem mais coisas, mas se não, faz um tratamento, o que fazem para o ferro, eu comprava os pregos, levava para eles, e eles faziam o tratamento dos pregos. O Anderson Oliveira da Silva aproveita e perguntar também. Martin, excelente apresentação. É utilizado anti-chama nas cabanas? Não. Porque o conceito foi falado também. O conceito do fogo já muda, mesmo no entramado. Você tem tempo de escape, e, então, para fugir. E para outros, tem seguros. A segurança é importante a pessoa. E mesmo o tronco, se você quer prender fogo, um tronco precisa, nós dizemos soplete, uma coisa que a chama permanente, porque ele tem muita massa, é impossível quase. Se pode ter fogo dentro da casa, que após vai passar para os muros, mas você já está fora e o seguro paga e faz outro. Esse é o conceito principal hoje. Mas tem que ter, sim, na cozinha, os pontos de fogo. Nós deixamos uma grande vantagem do custo, ninguém perguntou, mas é bem mais barato que uma casa. É porque nós não fazemos acabamento no exterior, no interior. Mas se eu tenho na cozinha, eu tenho um calefactor, tenho uma estufa de lenha, colocamos um material não combustível, como placas de gesso contra fogo, tijolos, alguma coisa que
é a proteção por desenho. E a cozinha convém que seja um compartimento fechado. Se você tem fogo aí, vai ficar aí. Bom, Martim, você está perguntando aqui, a Monique está perguntando aqui, o que é Rodrigones? Eu lembro que Rodrigones é a madeira mais fina que vocês usam para barreiras de uvas, né? É isso? É uma madeira, um eucalipto mais fino, é isso? Você pode explicar porque você se vê com esse jeito. Nós falamos, já temos, o Rodrigão vem da Espanha, e é um término que é só deles, mas é típico do vinhedo, então, porque tem até categorias. O mais grosso tem 12 centímetros e o mais fino 6. E o pedido é Rodrigão. Eu tinha que falar de Moirões, pero aqui é Mourão, é cerca, né? Claro, mas eu procurei a origem da palavra e não achei. E os espanhóis tampouco sabem, pero um roliço que é para suporte da vinha, o nome é Rodrigão. Pronto, já está explicado. Aqui é roliço, a gente usa de fazer mourão de cerca nas fazendas. Martim, eu queria agradecer essa palestra, você está já adiantado, o nosso amigo Daniel está pronto, o Ivaldo também, mas a próxima palestra é do Rodrigo, ele vai falar sobre o uso da madeira roliça aqui no Brasil. Vamos ver como é que nós estamos adiantados no Brasil, será que nós estamos usando bem a madeira aqui? Você já falou da Amaru, é um excelente trabalho, uma empresa ligada a plantar, já faz excelente trabalho há anos, o Rodrigo trabalhou lá, daqui a pouco a gente vai falar mais disso, e eu queria aproveitar então agradecer a sua presença diretamente da Argentina, muito obrigado Martim, essa belíssima palestra, e avisando que o Martim já mandou a palestra dele, tá, disponibilizando, a gente vai colocar depois no site a palestra para vocês fazerem download, e avisando todos os palestrantes que disponibilizarem as suas palestras, elas estarão depois disponíveis no nosso site para download. Muito obrigado, Martim. Até a próxima, se Deus quiser. Bom, obrigado a você. Parabéns pela organização e parabéns aos palestrantes que já escutei. Vou continuar hoje porque são bem importantes. Então, você sempre faz esse tipo de difusão. Parabenizo essa ação. Damos graças a Deus e a Bill Gates que pudimos ligar. E, bom, estamos dispostos para a próxima. Tchau, tchau. Guilherme, roda a vinheta, Guilherme, que o Rodrigo já está na linha.